dela e agora conseguiu todos os nossos telespectadores. Ah,
Eu preciso de algo que recupere a nossa audiência. Eu poderia colocar mais putaria, pois assim eu sei que nós teríamos muita gente assistindo o nosso canal. Isso, mais putaria. Ou talvez não. Talvez eu poderia simplesmente processá-la e censurar o programa dela. Pois talvez seja isso mesmo que é pra fazer. É, talvez, talvez. Ah, droga! Tá cheio de coisas pra fazer hoje. E justo quando aquela incompetente da Verônica falta no trabalho. Ah, eu não posso com isso. Cadê meu remédio? Certo, incompetente, traz meu champanhe agora. Eu vou, já vou. Só pra ficar dormindo? Então, queridinha, sempre quero pedir uma opinião sua. Tá ligado na nossa festa, né? Uhum. Então, tava pensando assim, se nós chamarmos só aquele povinho ralé, não vai ficar muito legal pra nossa moral, né? Ai. Aí eu pensei, até me ajuda falando nisso aqui, mas um favor. Tava pensando que tal a gente chamar umas pessoas um pouco mais apimentadas pra dar um aquele charminho, sabe? Uhum. Então pode participar com o Vano pra eu ver quem que eu vou chamar. É, Vanderlei? Não, Vanderlei não. Vanderlei aquela vez deu muito fiasco. É, verdade. Não foi legal. Moacir. Moacir. Olha, eu só tenho o nome do cara. É, melhor. Não, por favor. O Flávio? O Flávio é bom. Flávio, pode chamar Flávio, gatinho. Uhum. Da moral. É, eu acho que o... Osmar. Então, o Osmar, o concorrente, né? Tinha sempre daquele pico. Nossa, vai dar bom. Vai dar bom. Com certeza. Ele vai. Ah, vamos descobrir que daí pode contar tudo. Em caso do ar que desce. Não, vai ter um tempo pobre, né? Então, cura pobre. Não, amor. É, Osmar? É. Ah, é, a gente vai promover um evento. Tá. A gente vai promover um evento aqui da Verônica.